Motorista, você é motorista aqui no estado de São Paulo, então essa informação com certeza interessa a você, pois as multas agora poderão ser pagas com 40% de desconto, o que antes não era possível aqui no estado de São Paulo, por uma simples adesão a um sistema, do estado ao sistema nacional. Isso foi anunciado essa semana. Celso Kinder tem agora as informações, aliás, isso é algo que já vinha sendo aguardado também pelos motoristas. Explica pra gente como é que funciona, Kinder. Exatamente, Samuel Cintra. Os motoristas de São Paulo vão poder quitar multas de trânsito aplicadas pelo Detran do estado com até 40% de desconto. A vantagem é oferecida a partir da adesão do governo do estado de São Paulo ao sistema de notificação eletrônica, o SNE. Para ter acesso à redução do valor, os condutores deverão reconhecer a infração e abrir mão de apresentar defesa ou recurso à notificação. O Departamento de Estradas de Rodagem, o DER São Paulo, também integrará as notificações ao SNE em uma segunda etapa. A iniciativa é resultado da articulação entre a Secretaria de Gestão e o governo, além do governo digital e também o Detran São Paulo. Com apoio da empresa de tecnologia do governo do estado, a Prodesp, a ação segue diretriz do governo paulista de informatizar processos e atender melhor e com mais agilidade as demandas da população. Samuel Sintra. Pois é, essa é uma das novidades anunciadas e não vai parar por aí não. O anúncio foi feito nesta semana pelo governador do estado de São Paulo, Tarcísio de Freitas, e ele fala aqui no JR23. Com esse serviço é possível acessar as notificações de autuação, é possível fazer o pagamento até a data do vencimento com 40% de desconto e não vai parar por aí. Nós vamos ter outras simplificações que virão daí para frente. Eu sempre comentei que já há estados da federação em que você transfere carro sem precisar ir no cartório e não é a realidade ainda do estado de São Paulo. Pois é, são situações que facilitam, né, a vida das pessoas que têm aí os seus veículos, hoje principalmente, né, a maior parte dos veículos utilizada para trabalho.